Inari bindi baradana. Inari bindi barabara. Tá legal, hein, mano? Olha isso. Que legal, hein? Opa! Mano, olha isso. Meu Deus! Olha, cuidado, cuidado. Olha o dinossauro ali, ó. Olha o dinossauro, gente! Segura ele, segura! Olha o dinossauro pra ele! Diego, vem! Olha! Tchau, Velociraptors! Mano, o volante é mais engraçado, Thiago. Mano. Ah, se vocês olharem esquerda. Ah, é direita. Jacarex! Jacarex! Oh. Rapaziadinha! Olha que cara, mano, já. Agora, rapaziada, a pescaria vai ser do nosso jeito. Isso que eu chamo de vida boa. Mas vai se embriagar, gente. Olha vai... Melzinho. Ah, eu percebi. Oi. Ai, pá, calma. Eu percebi que o peixe não veio até nós, então vamos, né, pescar do nosso jeito. Vou mandar o peixe. Vai, vamos colocar a caixinha de som. Vai subir agora, né? Isso. Vai pra cima agora? Boa! Rapaziada, agora... Passa ele, só pra nós ir, pra nós tirar com a cara dele. Mano, bora. Vamos atrás de você, Renato. Mano, o Renato não pegou um peixe. Eu peguei uma pirainha. Não, eu e o Leo, nós vamos imitar, velho, nessa peça. Não, agora na parte da tarde já era. Vai ficar bebo? É. Vacina demais! Passa! Marcha! Tchau, senhor Nelson! Boa! Você é o cara! Olha lá, rapaziada! Tamo indo! Você tá doido, mano? Essa pescaria aqui vai ser diferenciada. Na hora que a gente achar um cantinho, já vou amarrar ali a corda. E, mano, já vamos atrás dos peixes já, mano. Quero um peixe grande agora, que eu já peguei uma piranha. Hein? Rapaziada, olha essa foto que eu acabei de tirar com esse peixe. Vocês viram aí? Mano, eu agora vou... Ó, você vai sair daqui e vai lá na vara do Thiaguinho, tá? Olha, vazou embora. Olha aqui, Renato, ó. É uma competição, é uma competição, estamos ganhando. Já pegamos dois. Rapaziadinha, agora vamos amarrar aqui, ó. Pode calmar. Marra num grandão ali, ó. Aqui, achei. Aí, boa. Só jogar a vara. Rapaziadinha, amarrei aqui, ó. Aí o barco fica paradinho aqui. Não vai pescar sentido a correnteza pra baixo do rio. Chama, filho. Já sou um pescador. Ó, amarração do pai. Ficou como? Presinho. A chuvinha vindo, ó. É mesmo, hein? Vai começar a chover um pouquinho, gostoso. Agora vamos ver se não vai conseguir pegar um peixe. Ainda vai conseguir pegar um peixão agora, porque eu vi que o Edinho pegou os maiores peixes. Aí, tio, já tô preparado. Bora. Ah, rapaziada. Já veio a carreata. Ah não, o Renato não vai pescar aqui do nosso lado, não. Cara, agora a gente já tá com a isca pronta pra jogar e os caras acabou. Ah, vai querer ficar bem ali do nosso lado. Ah não, ô Renato, sai daqui, ô seu azarão. Beijo. Já coloquei tudo já. É, marcha.
Aí, rapaziada, coloquei aqui a isca sozinho. Brincadeira. Mano, vou jogar, hein? Com a cabeça aí, Thiago. Vou jogar na cabeça do Renato. Ui! Nossa, esse lançamento perfeito no peito do Cristiano Ronaldo. Rapaziada, agora é só deixar aqui. Thiago, liga o som e esperava, né? Aqui, ó, a vara baixar e pegar um grande peixe. Aí, gente, mais um atrasado, né? Já já eu tô pegando um, vocês nem chegou ainda. Ó o Gui. Não, aqui vai dar boa. Aqui nós vai pegar bastante peixe. Tô sentindo. Puxou? Uhum. Puxou, tio? Já? Rapaz, do céu. Tá dando uma briscadinha. É, rapaziada, vai pegar, mano. Tô sentindo que vai dar tudo certo aqui. Vem. Mentira. Mentira. Uia, mano. Ai. Tira a foto, Thiago, senão ninguém vai acreditar no você. Tira a foto, Thiago. Nossa, Thiago, pegou! Mano, tira a foto aí, Thiago, pelo amor de Deus. Nossa, Thiago, olha o tamanho do peixe, mano. Pegou bichudo. Aí, fica até... Nem liga pra nós, ó. Ele nem quer saber da gente, ele fica de costas. Tá vendo, Renato? Tira a foto? Olha aqui pra trás, a nossa equipe. Aí, mostra aqui pra rapaziadinha. Mano, olha esse peixe. Não é muito grande, mas assim, não é o que a gente quer. Não, mas é o louco, já começamos, acabamos de chegar. Já. Tá, um, dois. Nossa, boa, Thiago. É, só pode trazer caixinha, mano. Boa, mano. O Thiago pegou mais um, gente, mas escapou. O zóio gordo do Renato olha pra trás. Nossa, Thiago do céu. Eu vou começar a ficar gravando sempre, então. Mano, o Thiago tá muito largo, velho. Caralho, mais um, mano. Thiago, eu vou deixar gravando, mano. Se você pegar, meu Deus. Mentira, ele pegou. Puxa, bebê, puxa. Pegou. Deixa eu filmar meu concorrente. Mentira que ele pegou um. Tomara que escape. Galera, tô filmando meu concorrente, Léo. Ele pegou um. Pegou. Uhul. Mano, é grande ainda, velho. Nossa, mentira. É grande. Nossa! Seu vacilão! Escapou! 1-0 para nós! Escapou! Vai, confiante! Escapou do lado do barco, mano! Escapou! Foi tão engraçado. E eu falei assim, mano, tomara que escape. Deixa eu tirar aqui, ver se tá com força. Eu bem. Ai, mano. Véi, se ele ver esse negócio, juro, ele vai me matar. Ah, você quer pescar com o quê? É, então, eu senti que... Parou? Olha, eu vou puxar. Gente do céu, escapou meu, mano. Mas não, eu falei da boca pra fora que eu falei. Não foi tão praga assim, né? Mano, ele ficou tão feliz, mano. Ai, coitado. Meu Deus, foi longe, hein? Mano, que dó dele, velho. Tipo, não erra, ó. Não, tá certinho. Você virou um pescador agora, Thiago. Na hora que me falaram que pescar isso aqui, ó, vou curtir sempre, ó. Bebidinha, somzinho, pescaria, rir dos amigos. Tá legal, gostei disso aí. Gostei. Rapaziada, Thiago pegou mais um. Meu Deus. Vai, cuidado de escapar, hein? Cuidado de escapar. Vai, Thiago, vai. Uou! Meu Deus, que isso? Que é isso? Que bicho que é esse? Mano, joga aqui, deixa eu ver. Coloca aí. Cuidado com o esporão, Thiago. Olha, mano. Ele nem comeu o peixe, ó. Rapaziada, nós saímos dali, ó, e veio um pouquinho pra cá pra ficar longe do sol, né? Thiago conseguiu pegar mais um, mano. Mano, o Renato vai ficar de cara com você, mano. Vai, mano. O Renato vai ficar de cara com você.
Mano, o nosso barco tá sendo o barco da pesca. Mano, eu não sei como tá a pescaria da rapaziada. Deixa eu ver ele. Ah, peraí, deixa eu tirar uma foto. Segura aí. A foto. Tira a foto. Esse é o celular aqui, Thiago. Mano, se você não tirar foto, Thiago, ninguém vai acreditar no você, mano. Ninguém. Na hora que chegar lá na beira, ninguém... O povo tem que ver a foto. Aê, pai. Como é que pega ele? Pega ele aqui, pelo bico. Segura ele firme. Mais firme. Aqui? É, aperta ele assim, aqui. Ah, tá. Mas segura firme. Boa. Não é o que a gente quer. Não, nós quer os grandão, ó. Uhul! Boa. Rapaziadinha, mano, que da hora, mano, juro. Não. Puxa. Não, pega com a mão. Peraí. Calma, se controla, calma. Isso, boa. Deixa? Sai, cachorro! Enrola normal. Meu Deus, mano, deu uma puxadora. Nossa, você pegou, mano. Ah, mulher! Relato, chupa! Chupa, Renato! A felicidade do... Pega, Léo! Puxa, Léo! Eu tô aqui, Léo! Eu tô filmando, Léo! Eu não consigo! Vai! Me ajuda! Tira, Léo, que ele vai escapar, Léo! Pega aí, cara! Pega, Thiago! Segura, Léo! Traz ele! Traz aqui, Léo! Mais perto, Léo! Você é muito forte! Thiago! Eu tô pegando ele! Não, traz, Léo! Renato, você não vai ver isso! Segura! Mas... Ah, nossa, que peixe bonito! Mano, eu peguei um peixe! Qualquer? Esse é o... Nossa, sai, cachorro! Olha, gente do céu! Meu amigo do céu! Qual que é a sensação? Mano, eu falei, Thiago, pega a câmera, Thiago. Eu acho que tá vindo, Thiago. Nossa, o que que você fez, Léo? Olha o que você fez nós fazer com o peixe. Tá tranquilo. Aí, ó. Eu consegui pegar o peixe, passar... Como que é? Esse... Eu peguei ele pelas costas? O Vado domina tudo aqui, filho. Negócio de... Olha onde você pegou, né? Nas costas do bagulho. É. Nossa, esse... olha a boca desse peixe. Rapaz, isso é pior que piranha. Meu Deus! Caralho! Eu quero tirar uma foto com esse peixe. Meu Deus! Olha esse peixe! Mano do... Hã? Olha o dente desse bicho, mano! Peixe cachorro! Sai, cachorro! Agora você segura um pouquinho que eu vou filmar com a minha câmera. Segura! Lindo, né, mano? Nossa, velho. É demais, cara. Vamos lá? Vamos soltar? Aham. Uhul! Boa! Mano, peguei um peixe! O seu, Thiago. Vai. Boa. Comeu. O peixe cachorro tá latindo ali sozinho. É, rapaziada, tá ligado, né? Tá ligado, né, Márcio? Pega o peixe pelas costas, pelo rabo, pela boca. Não tem conversa. Peguei uma piranha. É. Mas eu tô pegando peixe com dente, hein, mano? Vou pegar uma piranha e um peixe cachorro. É, porque dá um sorriso. Vai, Thiago, joga mais uma, mano. Esse lugar que nós tá aqui tá muito bom, mano. Tá, ó. E aqui deu bom, hein? Olha. Gente, já solta o som aí. Solta o som, DJ. Pega 43. Que não vai ficar assim até de noite agora. Tô gostando desse negócio de pescar. Thiago, vai. Cadê? Pô, pegou mesmo, mano. Vai, pega assim. Ah, eu quero um peixe grande. Ô, louco, Thiago, você pegou um peixe que tem... Mano, olha a cor desse peixe. Não, devolve não. Ah, tá. Nossa, ele brinca com o peixe. É, mulher, quem é pescador? Eu mesmo vou tirar, agora eu vou fazer tudo agora. Deixa eu ver. Nossa, mano do céu. Olha que bonito, mano. Que bonito, Thiago. Cuidado pra perder, mano, pra tirar foto. Não dá pra ver nada, bicho. Rapaziada, tá tirando a foto do Thiago. Aí. Ui, segura. Não deixa cair não, Thiago, pelo amor de Deus. Ó, legal, hein, Thiago. É. Ah, tá bom, assim, não estamos pegando os bitelão que a gente queria, que é o nosso sonho, mas, assim, tá vindo peixinho devagarzinho. Estamos se divertindo, mano. Olha esse peixe, que lindo, mano. Qual que é o nome dele? Fidalgo. Ô, oh, Fio Fidalgo, oh, tudo Fidalgo. Bom? Peixe nobre? Ó. Oh. Gente. Nós tá aqui só para te pegar e soltar.
Mano. É isso que é pesca esportiva, molecada. É legal, você hein? Pegar o peixe com cuidado. Ah, sim, mas se é uma tilapinha, tá lá frigideira, já já. Ai. Bom, vamos em busca agora do nosso pintado de 30 quilos. Eu tô aqui só pra se divertir, vambora, vambora, embriagar e, tacar a vara na coisa e ver se eu pego um peixe. Ô, oh, foi legal, hein? Já agora você... Mano, você tá dominando, mano, juro. Não, você dominou, dominou oh, mesmo. E nem... Economizando isso, viu? Já estou? Vai, mais uma, Ti. Vamos lá e... Boa, moleque. Bom, rapaziadinha, chegamos! Da pescaria. Olha esse negócio de pescar aqui, eu fiquei muito louco! Gostei, hein? Vamos todo dia agora! Nossa senhora, muito legal! Thiago do céu, gostei desse negócio aqui! Ah, mano, esse negócio aqui eu gostei demais! Ô, chegamos! Como se não quisesse nada, pegamos um peixe! Vixe! Ô, pegamos um peixe, mostra o tamanho dele, ô Thiago! Pode falar que eu não menti! Ih, cara! Não, eu tirei a foto. Não, não tirou a foto. O meu, ó. Pergunta pro seu motorista aí. Olha, o meu piloto do barco não vai deixar eu mentir. Qual é o nome do cachorro que eu peguei? Dourado Cachorro. Dourado Cachorro. Filho. Mano, o dente do bicho desse tamanho. Hã? Grande? Vou deixar aqui, tá, ó. Grande, grande. Eu quero ver, eu quero ver. Obrigadão. Aqui, eu vou mostrar aqui, vou trabalhar com provas. Thiago, cadê? Não, quero pescar com você sempre, Renan. Eu tô torcendo pra todo mundo pegar um peixinho, pra todo mundo ficar feliz. Não, tô muito feliz, Renan. Obrigado por ter me trazido aqui. Não, eu tava, ó, a sua viagem. A sua viagem não era tão legal. Aí agora eu achei mais legal de todas. Deixa eu ver. Pega aí minha foto. Mano. Foi muito massa. É, gente, depois que nós fez a nossa coisa que nós queria fazer. Tem que se divertir. Nossa, é isso que eu queria. Ele se divertiu. Vai, vai, pega minha foto que ele quer ver. Ele quer ver, ele quer ver. Olha lá. É que mano, olha o tamanho desse peixe. É o cachorro facão? É, cachorro mano. Facão, né? Olha o tamanho dele. Mano, olha o tamanho do peixe. Bonito, velho. Lá no barco eu peguei um desse. Pegou? Uhum. Quando? Quando fui pra outro. Ah, no outro. E agora você pegou o quê? Olha o tamanho. Olha ele esticadão. Olha o esticadão. Olha o que eu peguei. Que massa. Aí depois eu peguei outro. Ah, juro, pensei, né? Pegou esse aí um monte também. Ah, ó, que é o outro que eu peguei. Mandi. É, aí, filho, eu peguei três. Que massa, velho. Legal, né? Não, não. Gostei. Nós pegou de total de peixe, entre eu, o piloteiro e o pai, nós pegamos uns 8 agora nessa parada. É, nosso também deu mais ou menos. É, foi legal, hein, mano. Não, não foi tanto. Eu peguei um juro, pensei. 3, 4, 5, 6, peguei um juro, pensei desse tamanho assim, mas esse cachorro facão é bonito, hein? É legal, né? É, o cachorro. 7 peixes deu, nosso. Total. Top, mas... Ao todo, né? Tudo. 7, total. Hoje 7. Não, foi legal. Gostou, Edinho? Oh, não, foi legal, mano. Eu gostei disso aí. Não, ó. Igual o seu de manhã, ninguém teve. Então eu tô em primeiro. Não, tá. Não, foi legal, foi legal. A nossa equipe tá em primeiro, então. Vem cá, que eu vou falar pra você. O seu peixe, a hora que você chegou aqui, todos os pescadores falaram que é um dos peixes mais difíceis de pegar. Aí, ó. Porque a espécie dele é grande. Ah, e você pegou ele grande já. O mais bonito da espécie. É isso. Eu acho que falei assim, é que é grande. Você não, ele cresce até isso. É, você pegou o mais bonito. Então, Edinho, você ganhou de, mano, disparado. Ah, foi cagada. Bom, gente, tô feliz. Peguei uns peixinhos. Me diverti. Né? 21 quilos, mas não quis tirar foto nem nada, porque é, pouco, pescador tem que... E teve uma hora, a parte mais engraçada de todas foi na hora, ou não, que o Renato tava na nossa frente. Nossa, aí, mano. O Thiago pegou um peixe, mano, ele já tava bravo. Eu esfreguei na cara dele. Ele tava muito bravo, na nossa frente, ele parou pra ficar de inveja. Aí, Adinho, ouve essa história do Renato. O Renato foi lá e pegou um peixe na nossa frente, mano. Lindo peixe, mano. Viado, ele cascando de nós. É. Na hora que ele foi tirar do barco, não caiu o peixe. Mano, juro. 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 Mano, ele ficou bravo. Foi até embora. Sério? Vocês estão de olho gordo. Seus invejosos. Como que é o nome do cara lá que tava com ele? Nelson. O Nelson foi até embora com ele. Mano, casquei. Não, vamos esperar ele chegar aqui. É, vamos, ó. Só pra ver o que vai dar. Ah, pescador. Mano, safado. Ficou de noite, velho. Chegou. Mentira que não pegou nada. Não tá dando pra ver aqui, mas tá bom. Mentira. Ah, o pintado? 3 horas pra rapaz. Ele tá trazendo um peixe no colo? É um toco. Que toco? Ele pegou um toco. Você pegou um toco? Você pegou um toco? Que peixe que é esse, Renato? Mentira, não pegou nada. Ele pegou um peixe toco. Peixe pau.
Mano, o tamanho do peixe que ele mentira pegou. Mentira que você pegou um toco, Renato. Nossa isso. Senhora. Caramba, Renato. Mano, é um toco, ah, mano. Ah, toma, mano, olha o tocão. Né? Meu Deus. Você ficou até de noite, cara. Pegou alguma coisa? Cuidado, ah, cuidado da mão aí. Só ah, assim, mão, mão. Sem alegria do nosso vídeo. Vem cá. E aí, como é que foi seu dia? Fala, fala. Pegou alguma coisa? Ah, tomando cu. Você não pegou nenhum! Nada! Mano, nenhum, Dani! Nenhum, Dani! Não! Você não pegou nenhum! Você não pegou nenhum! Você não pegou nenhumzinho! Não! Que nem que vira no Pantanal! Que vai pegar peixe! Vai tomar no cu do Pantanal! Você fez de mim na pescaria! Meu Deus! Olha! Mano, não pegou nenhum! É frio? É frio? O quê? É pegar um peixe cachorro, patrão! Cachorro! Mano, eu tenho fotos! Ó, o tanto! Ó, dois! Três! Tá vendo, seu Nelson? Você vai ter passar? Olha o que o Leão pegou, viado! Mano, olha o meu peixe cachorro! Eu que peguei, cachorro, mano! Mano, é eu que peguei! Mano, olha o meu peixe cachorro! Ele parece o cara do Leão no vai, Tom! Ah, eu esperei tanto esse momento! Eu também! Vai, fala aí! Mano! Você jogou praga em mim, Edinho! Vai não, vai não! Você jogou praga em mim, Edinho! Mano, foi tão bonito! Vai seu pai aí, ó! Ah, meu ô, naquela hora que você pegou! Aqui não pega peixe no Paraná! Aqui não pega peixe no Paraná! Boa, tá bom, Thiago! Mano, Gui, você pegou? Não, primeiro, um monte de piranha, não peguei mais nada. Pegou? Mano, pegou um peixe. Bonito peixe. Cadela? Ué, cachorro. Cachorro. Grande, grande. Grande. Legal, juro, juro. Grandão. Vídeo, né? É. Mas não vai ter. Eu. Mas não tem você peixe. Pegou uma coisa? E você, pegou? É. É. Nossa, Dani, você não pegou nada. Mano, juro, olha. Olha. Não, aqui, quando nós chegou, nós estávamos se comemorando. Nós, mano, peguei isso. E ele falando isso. Eu não peguei nada. O pai pegou bastante piranha. O Renato foi lá no meu barco. Ah. Ver se eu tinha peixe pra vir furtar, mano. Ah, ele falou que ia fazer isso mesmo. Ele falou, mano, vou ir nos barcos pra ver. Tava sem nada e foi decepcionado. Mano, sai esse, mano. Foi o muito barco, massa. O seu e do Renan foi o que mais pegou. Sim. E aí, Alto, como foi lá? Pai, peguei piranha, hein? Pegou piranha? Que piranha, o foi, meu barco foi da revoada, eu peguei só as cachorras. Só as cachorras? Aham. Eu só as piranhas. Não, nada. Mano, o Renato tá muito bravo. Não, mano, eu... Ai, peguei! Mano, que eu vi a piranha e o zóio gordo ali do Thiago arregalou desse tamanho, a piranha soltou, né? Mano, na take do Léo... Na minha take. Assim, ó, depois ele ficou com dó, Léo. Fica com dó. Tomara que caia, viado, o peixe caiu. E eu feliz. Mano, eu juro. Coloca o replay de novo, mano, editor. Assim, no... Pegou. Puxa, bebê, puxa. Pegou. Puxa. Pegou. Deixa eu filmar meu concorrente. Deixa eu filmar meu concorrente. Mentira que ele pegou um. Seu vacilão! Ô, Léo, deu dó agora, mano. Ele catou o barco e... Mano, assiste meu vídeo. Você pega, aí eu... Tomara que caia. Mano, na hora que eu falei isso, mano, seu peixe não caiu, mano. Mano, foi muito... Eu fiquei com dó de você, Renato. Eu juro. Mas eu casquei, tanto. Não, você foi nossa alegria. Foi, mano, eu gostei muito de você não ter pegado. Mano, tô embora chateado. Vamos, Léo, vambora. Vamos, Thiago. Nossa, nosso barquinho da revoada foi da hora. E é isso, gente. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Você gostou? Vai pra lá. Pegou nada. Mano, você gostou desse vídeo de pesca, mano? Deixa muito like. E é isso, mano. Nosso barquinho da revoada. Mano, foi incrível. Valeu, falou aí. Vamos, Thiago! Boa. Boa.